Em 1989, nós já estávamos aqui com Lula para que ele fosse o nosso presidente. Ele foi, transformou a vida das mulheres negras e homens negros e jovens negros da população brasileira. Saiu e vai voltar com a força desse povo, porque a gente quer devolver ao Brasil, a cada brasileiro e cada brasileira, a autoestima, o empoderamento e a vontade de crescer com Lula, presidente do Brasil. Vem, volta Lula. Recebemos você em nossos úteros, local mais sagrado dos nossos corpos. Vem.